O coroa de ferro aqui. Vamos ver se hoje não vai estar lento. A conexão ultimamente tá mal zoada. Eu não sei se é porque tá streamando, João. Então, mas hoje de manhã eu testei e tava bom, mano. Tava dando perda de pacotes, não. Bom, vamos ver, né? Bora lá. Tem que fazer um objetivo aqui, deixa eu só. Ah, é com a Bangalore. Tem que finalizar alguém com ela. O diário. O diário é metralhadora normal e. Mas assim, ô Nilton, eu liberei lá agora, né? No YouTube lá. Pra tipo, compartilhar, né? Do Twitch pro YouTube. Aí você falou que tinha um aplicativo lá que fazia automático. Tem no Streamlabs, tem, que ele faz sozinho. Porque eu fiz tipo assim, eu fui lá no Twitch e dei um tipo um upload, sabe? Ah, tá. Não, tem, ele faz automático. E tem também o Restream, que é um site. Pô, o meu tá zoado aqui, não sei o seu. Travado ou o quê? Cai. Tá selecionando você. É, você aparece desconectado. Desconectado. Um solo aqui então. Você vai. É, se quiser eu saio, porque tá no normal game. Ah, pode ser então. Vou entrar na sua página. É, vou. Tem dois caras aqui. Dá pra treinar uns tiros, vou cair num lugar pesado aqui. Ó, já tô vendo aqui. Deu. Deu drop de frame no. Na stream. A conexão tá meio estranha, né? O roteador tá zoado. Ah, a voz pelo menos tá limpinha, tá certinho. Tá travando não. Normalmente travaria também, né? É, mas é que é no Discord, né? Não sei se tem diferença. Mas bugou agora, hein? Você falou aí um bagulho? É. O som aqui do meu jogo sumiu. Ficou tipo só sua voz, tá ligado? Sei. Alongou aqui, velho. Ih, tem um cara aqui. Jogar um solo aqui então. Ah, morri. Iiii! Bota eles, cara. Mano, que burro, velho. Ah, que burro. E aí, falou. Perdeu? Perdi. Mano, cara burro. Sabe quando os dois times, o cara tenta empurrar a porta? Ah, sei. Aí ficou os dois assim de costas e o cara do meu time não matou os dois. Ele errou ainda. Os dois de costa, velho. E ainda tinha dado dano neles. Esse negócio de mostrar o dano também ficou legal, hein? Curtida, velho. Pelo menos você sabe como que você morreu, né? Às vezes você toma uns tiros que você fala, ué. Caralho, como. É, foi isso mesmo. Aí você tomou um cruzado. Ontem eu joguei contra um stream, né? No. Um cara do Twitch também. Uhum. Monk. XS Monk. Depois dá uma olhada. Daí. Você jogou contra ou. Contra, no solo. Agora tá. Ué? Com perda de pacotes. Caiu de novo. Caiu, aí eu caí. Ó, ok. Então, o cara me deu um tiro, mano. Ainda bem que eu tinha gravado, ué. Mas foi muito assim, tipo instantâneo, tá ligado? Eu botei a cara assim e fui fuzilado, mano. Tipo instantâneo. Ah, não entrou de novo. Ah, o meu entrou. Não entrou. Só você tá. Você entrou e. Acho que ele perda de pacotes. Leve, tá com perda de pacotes. Tá 2% de perda de pacotes. Apareceu no servidor. Você tá jogando com o quê? Bangalore.
Banga, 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 banga. Só não tem o caos, cara. Eu tenho que mudar o meu nome lá na Twitch. Vou deixar debug, mas não tem debug lá, já estão usando o nome. Debug diferente. Debug com 3G. Eu tentei com 2G, com 3G no final. Falei, coloca caralho. 3 no E. É, pode ser. Ou se não, coloca underline alguma coisa. Porque eu coloquei assim, não ia não. Daí depois eu falei, vou pôr debuguinho. Daí foi. Mas fica engraçado. O cara é um time aí. S2 aí. E aí, caralho, 30 anos nas costas, debuguinho. Não, preciso fazer um objetivo ali. Ah, tá bom. Ia quase. Ali é meio treta ali, mas... Ali é da hora. Mas é da hora, assim, dá uma trocação boa, tá ligado? É bem franco. Ah, que engraçado, eu tô caindo. O som do meu jogo some. Tipo o barulho, sabe, do jato. Aí, ó, voltou. E aqui tem uns loot bom, né? Eita, tem. Ai, corre pra lá. O que eu ia pegar aqui? Pra onde foi? Isso foi pra baixo, aqui, ó. Ih, travei. Pegou? Ai, eu acho que eu travei. Travei também. O servidor tá zoado. Ó, tá, é o servidor deles. Tá um sinalzinho ali, ó. É, eu dei um socão nele e... Caiu. Caiu. O servidor tá zoado dos caras. Então, mas ó, deu perda de pacote aqui no, na minha streaming também. É, engraçado, aqui tá até de boa. Caralho, meu cachorro. A versão tá zoada. Ah, pra mim aqui, deixa eu ver, eu vou fazer um teste que dá um ping aqui. Eu já tenho um ping gravado aqui. Você tá streamando pelo PlayerMe lá, você tá falando. É. Eu tô com 12 de ping. Ah, deu um pacotão aqui, deu 112 de. De MS, tá ligado? Pro site da Globo. A média aqui tava dando 10, 13, tá ligado? Mas o máximo deu 112 do nada um. Mas não perdeu o pacote. Vamos ver. Levar só um pouquinho também. Tem que dar aquela geral no quintal. É, daqui a pouco eu vou fazer comida. Não, eu faço as marmitas, né? É verdade. Ou no jogo também do tricolor. É, então, 4 horas. Não tem aquele app do aparelho? Sabe o aparelho que você falou aí que você tem? Ah, tem. Eu baixei o app, o APK lá dele, né? Aí funciona. Funciona? Funciona no meu celular. Oh, and clear. I'm ready. Brasil lá TV. Funciona bonitinho, mano. É? Acho que deve ser alguém pegando o nome. Não, é o mesmo. Pelo que o cara explicou. Tanto que é tipo como se fosse pra teste. Sei. Só que daí fala, depois de 3 horas vai tipo bloquear, entendeu? Só que eu consigo... É só limpar o cache que volta ao normal. Introducing your champion. Ah, daí eu falei, eu só assisto futebol, só. Na TV, no resto não assisto nada. Já vai te servir. Marca lá pro cara aí lá. Let's land here. Marca lá, Nilton. Heard that. Let's check out this way. Filha da puta. Ih, tá com mau lag. Ó, fosso. Tá com, tá com lag aí? Eu acho que não. Mano, e tá. Tem uma pá de cara aqui. Caramba! Nossa, perdendo muito pacote. Perdendo pacote adoidado aqui. First blood on the enemy.
Vamos lá pra treta lá, vai. Ih, deixaram um bagulhinho aqui, hein? Tirou? Eu não tirei não, pulei. Tô com uma pib. Já lutearam. Quer uma Prowler? Eu dropo. Não, não. Tô com a P-Skipper P20. Isso tá bom. A Tap Skipper é boa. Parece que melhorou. Deve ter nego aqui, tá? Ah, tem nego aqui. Ih, o maluco tá morrendo. Tem cara em cima, eu acho, Nilton. Daqui de onde a gente tá. Eu vi aqui. O cara vai pro saco. Vai lá ajudar ele? Morreu. Vou pular aqui, vai. Calma, calma. Já era, rapaz. Prowler de longe não dá, velho. Não tô fazendo nada. Sai daí, Nilton. Ah, então vou. Tirei o escudo, tirei o escudo. Ó, tirei vida quase tudo. Só matar, só matar. Aê. Olha, peguei o bagulho do Prowler. Deu bom até. Eu já ia falar pra você recuar, que eu não tava conseguindo acertar um tiro de longe. Só que daí de alternator deu bom. Tá me ouvindo? Não. Tenho 40 de cada arma. Você precisa de heavy? Heavy eu tenho. Heavy eu tenho. Heavy eu quero. Eu tô de Prowler. E eu peguei o baratinho da Prowler que deixou automático. 20 mais 14. Vamos lá pra treta lá. De light. Vamos pra treta. Shield cell here. Aí, Anilton, pega aí. Recharging shield. Enemy over there. Pô, eu já matei outro dia com a minha fumaça, sabia? Levanta eu aqui, ó, na sua frente, Nilton. Não, tem gente aqui, velho. Não tem. É o cara. Agora eu acho que tem. O cara é mó. Tá muito parado. Ai. Não! Ah, mas tem outro. Tá virado. Caralho. Ah, droga. Deixa eu defender, Nilton. Olha pra parede abaixo. Vinícius é o lixo. Tava marcando, cara. Eu acho que chegou outro squad. Olha lá, Nilton. Ah, ele vai morrer. Você viu? O quê? A minha estratégia eu gravei. De olhar pra baixo. Não vi. Eu fiquei olhando tipo pro chão. E fiquei com a, tipo no lixo ali, tá ligado? Uhum. Imóvel. Aí ele matou você, mas não me matou, tá ligado? Que beleza, velho.
bug, você devia ter entrado na minha frente ali, entendeu? Não, cara, eu ia matar os dois. Só que o cara, nosso time era... É que quando ele me reviveu, eu já tava com pouca vida. Aí eu dei um dano no cara, mas... Sim. A alternância tá boa. Pra quebrar escudo, ela é mó boa, né? Quando tá com... O baratinho lá, né? É que a alternância eu acho boa só com o negócio lá. Só com o negócio, é. Porque ela quebra o escudo muito rápido, tá ligado? Nossa, mano, tá caindo muito... Tá perdendo muito pacote, né? A stream. Então, na stream tá de boa. O problema é que quando você entra no jogo, né? Skinzinha da hora do maluco. Eu tô quase... Já tô finalizando do skill. Falta acho que 11 kill pra eu pegar, abrir um caixote lá. Não sei se é caixote, não sei se é dinheiro que vai ganhar, sei lá. Bom, vou lá, né? É, no verdinho lá. Eu tenho que matar 5 lá. Derrubar 5. Eu derrubei acho que 3. Só que eu não tava caindo lá, tá ligado? Eu não sabia que era ali o lugar que era pra cair o objetivo. Vai ter gente também. Tá bom. A ideia é pra derrubar lá. Eu tenho que matar alguém lá. Não sei se vai ter, não. Acho que eles vão cair nessa casa. Eu vou cair aqui, ó, nessa primeira casinha. Tenta pegar o meio, ó. Já vou cair diretão aqui dentro já. Olha, skipper aqui. Já no meu pé, já. Já caí, já peguei errado. Ih, olha o que tem ali. Peguei um escudo roxo ali. Eu passei ali. Você não pegou? Não. Quer que eu te dou? Não. Não pega nada, não. Por quê? Ah, tá. Não, se quiser eu te dou. Não. De boa. Não sei se eu vou comprar. Eu vou de G7, vai. Da hora quando você pula, né, junto, né? Vai mó alto, mano. Vai. Opa. Triple... Opa. Cara, o que eu fiz? Triple charger? O quê? Ah, o baratinho. Tinha uma ponta de arma dourada. Arma heavy. Eu tô de G7 com... G7 Peacekeeper. Vou assim. E não, eu tenho que ter um objetivo também. Pera aí, vou pegar ali minha arma. Ih, ó. Newton, vou marcar aqui, hein. O quê? Longbow here. Aí, ó. Deixa eu pegar essa. Tomara que o cara não pegue. Ah, não pegou. Eu quero. Shotgun bolt here. Level 3. Here I go. Alternator. De R301. Ao pacote, a perda de pacote. Oi, tava de boa agora há pouco. Tem gente? Eu preciso matar gente aqui. Ó, eles estão longe. Mas qualquer coisa pra tirar e esperar pra gente. Precisava que fosse aqui, entendeu? Não, fica aqui. Mas se eu matar daqui alguém que tá fora, vai servir? Não. Eles vão vir pra cá, isso que eu quero dizer. Ah tá, então vou fazer um sinal de fumaça aqui pros caras. Vou ficar lá, já volto, né? O quê? Ah, heavy armor. Não, acho que não tem ninguém aqui não. Spitfire here.
Acho que não deu muito certo. É, a gente tá dentro do... Ó, tem uns caras ali, ó. Chama a atenção deles. Aonde tá? Longe pra caralho. Só tô fazendo uns barulhos aí. Ui! Tô brincando. Ó, ó, ó. Uhul! Toma aí, ó. 900 eu fiz isso aqui. Mó brisa isso. Aí, ó. Pulei o bagulho. Ei! Heavy ammo here. Não, a gente tá aqui de boa. Care package being delivered. Let's go this way. Vou subir no balãozinho pra ver que, quem tá aí em volta. Se tem nego perto. Não vejo ninguém, mano. Tô olhando aqui. De cima vai dar pra ver. Nem na airbase. Airbase. Level 2. Fiz só o contorno aqui. Ai, caralho. Tem ninguém mesmo não. Você foi pra lá? Eu só fui ver o drop. Mas você volta? Volto. Hop in the chimney. Achei um capacete dourado. Tô voltando. Achei um turbocharger. Aí, ó, tá a arma aqui, ó. Good mid-range suppression. Setting a fence. Tô aqui. Defense is complete. Cara, será que era metralhadora leve que eu tinha que usar? Ih, agora eu não sei, eu achei que tinha que usar Spitfire. É diário ou não? Ah, Spitfire não é leve, né? É metralhadora não, leve, é Light Machine Gun. É. Mas sub, né? Tô só rodando aqui, ó, voando. Sniper stock here. Level 2. Não vejo ninguém, velho. Mas vai fechar por aqui. É. Eu tô ainda aqui na Airbase aqui. Ô, oh, no Airbase não, no... Você que tá aqui embaixo? Ah. Não, eu tô longe aqui, ó. É um maluco que tá aqui na lata. Tô de olho aqui se... Vem cara de lá. Caramba, impossível. Eu subi aí no areião aí. Já era, já. Esse é o objetivo. Vamos pra outro lugar, vai. Vamos lá pra... Vamos pro osso. Pode ser? Pro osso? Pode ser? Caralho. Soltei o bagulho do nada. Só feed aí. Ó, Newton. Ah, o cara vai pegar. Você viu aí que eu marquei? Heavy ammo here. Vários aqui, Newton. Heavy ammo. Atenção. The kill leader has been eliminated. I need an extended light magazine. I need a hop up. Barrel choke. A few more meters. Gotta hop up here. Select fire. Using grapple. Ah, eu não ouvi nem barulho de tiro, mano.
Onde? Rings next door, 45. Longbow here. New kill leader. Take it to be enjoying. Using grapple. Watch out for the new kill leader, friend. 3-0, bring close. Helmet here. Level 2. Standard stock here. Ih, não tem nada. Level 2. Tá em cima, Newton? Agora eu vi tiro. Mais ou menos em 5 ali. Body shield here. Level 2. You need one if you don't have it. Extended heavy mag here. Level 3. Let's explore this way. Attention, delivering care package. Care package coming in. Using a med kit. One sec. Guerra lá, hein? Never mind. Let's go this way. Tem uma guerra aqui perto da gente. Você dá uma olhada? Corre o risco de pegar um sanduíche aí. Pra trás aqui, da ó. Gente tem bastante coisa. Tem um cara sem vida aqui, ó. Take fire. Old payment's knocking at the door. Frag out. Frag out. É, os caras ali que estão no sanduíche. Aí, matei. Matei mais um. Vambora, vambora agora. Ué, tem mais gente, não tem? Não, mas deixa. Mas é, o cara tá lá já, viu? Então agora a gente vai ficar no sanduíche. Olha lá. Smoke out. Não, vai em cima então. Oxe, acertei o cara com a smoke. Tô pegando high ground aqui. Ali, ó, ali, ó. Estão tudo ali, ó. Mas já deve ter rilado já. É, eles rilaram já, sai daí. Vou vazar, vou vazar. Tô aberto aqui. Eu vou ir pro seu lado aí, deixa quieto. Ó, tão renascendo um cara atrás de você, Newton. Vai pra trás, vai pra trás. O cara vai morrer lá sozinho. Vamos aqui, vamos aqui. Olha lá. Entrou no portal. Ali, ali, ó. Ai, vou morrer. Não, não. Só que ele tá em cima, ele tá em cima. Sai daí. O cara tá aqui em cima, ó. Tá em cima de mim aqui, ó. Eu sei, velho. Por isso que eu tô falando pra vazar, vazar, vazar. Ah, eu tentei. Não, tranquilo. Vou deixar os dois agora se matar, vou ter que deixar vocês. Será que eu consigo pegar você? Falei pra ele ir por ali, velho. Caralho. Esse cara não ouve. E aí, agora? Ih, o cara tá ali em você. Agora vai solo. Ah,
inside the next ring, ready to win. O cara abandonou a gente. Body shield here. Body shield here. Mas não tem. Ô, Newton. Newcholas. Tá. Newcholas. Ok. Perdeu? Perdeu. Hein? Isso é engraçado porque. Tinha três squads já desde o início. Não, tinha 5 na hora que a gente foi ali. Ah, foi? É. Não, porque eu eliminei 2 caras, né? Lá embaixo. Então, mas não deitou o squad, né? Por isso que eu falei. Ah, deve ter sido isso. Vai escalar até eliminar o cara. Mas o esquema é assim, ó. Tipo, mas eu saí fora. A gente foi, tipo, no meio do círculo, manja? Aham. É, a chance é grande de tomar sanduíche. De tomar um third party depois. Porque tem muito espaço atrás e muito espaço na frente. Não, eu voltei pra... Não, mas onde a gente tava ali, tava ruim. Tinha que ter ido aberto. Mesmo que os caras tão atirando, ó. A não ser que a gente vai que nem louco pra pegar aquilo, tá ligado? Mas tinha um Pathfinder bem posicionado, você viu? Ele tava lá em cima, mano. Tanto que ele até derrubou você e depois foi o que me arregaçou então, também. Tô falando, eu, isso antes... Da gente ter ido no primeiro lá. Antes de derrubar os dois caras. Parece que estabilizou esse server. Vai. Dá pra transmitir a. Compartilhar a stream no Face também. É, eu vou compartilhar. Ah, é? Você posta lá no seu mesmo? Não, eu tenho uma página. Uma página pra colocar tudo lá na página. Ah, vamos ali, vai. Vou deixar chegar mais perto. Ó, tinha a navinha ali também, boa, hein? Ia dar um mau tiroteio ali. Mas agora ele já era. Não, ele já era. Dig join, boy. We should conduct a search right here. Might be something good this way. Eu tô com bombinhas. Ih, tem cara aqui em cima. E eu não tenho arma, meu Deus. Caralho, tem cara aqui, ó. É, então. Vai em cima, mano. Taquei bomba no cara ali, tem que queimar ele. Lá em cima lá, ó, tem um cara lá. Ó. Tem outro aqui embaixo. Olha os caras, só não. Tô sem arma, vamos vazar. Vem, vou marcar aqui, Newton. Vamos pra cá, ó. Não adianta, não pegamos arma. Eu peguei. Ah, você pegou? Mas eu tô sem nada e o cara também, eu acho. Ele tá com arma, mas ele tá com pouca munição. Eu também. Caralho, não tem arma! Aê, P20! Mano, por que você vem? Onde eu tô lutando, velho? Eu já tava aqui, mentiroso! Não, velho. Caralho, velho, você não entendeu até agora. Quando eu abro um loot, vai no outro em vez de no meu. Você vai Vamos no ver. Meu. Aí vai no meu que fica um sem arma. Ou você ou eu, ó lá, de novo. Então tá aqui, ó. Aí você, ó. Errado. Eu tava ali, você não, pegou. Não, velho, você tá atrás de mim, esse é o problema. Você vê que eu vou de um lado, vai no outro. Sacou? Não, você tá metendo louco. Você tá metendo louco. Daí, passa o bagulho aí. Marca aí pro cara aí. Tá zicando, velho. Level 1.
You need one if you don't have it. Eu vou pro outro lugar. Desencana de jogar com o tempo. Foda. Foda que, cara? Eu tô no bagulho e você vem pegar? Não, velho, eu tô na... Ó, eu abro o bagulho, aí você vem atrás babando e tentando pegar. Vai no do lado, no lootzinho do lado e abre ele. Então, eu fui no do lado, você foi no mesmo que o meu, você fez a mesma coisa que eu. Não, é porque eu fui em um, aí você foi nele, aí você viu que eu já tinha pego. Aí você voltou, até você chegar no outro eu já fui também. Tem que ficar calmo, velho. Tem que todo mundo pegar as coisas, não é pegar o melhor. Tá, eu não tô pegando nada, não tinha nem arma. Tava de P90. P20, sei lá o nome das porras. Eu não, hoje você que tá bravo aí. Ah, não sei se eu vou de Wingman. Eu vou de G7. Tá bom, G7. Só vou trocar essa mira. Check out this area. Escutei um barulhinho estranho. Achei que parecia alguém andando. Ah, uma nave, alguém nascendo. Vieram aqui, hein? Vamos então. Estamos dentro da safe, hein? Vamos naquele sentido ali. Pode ser? Daí a gente pega a torre lá. Ó, tem gente atirando, acho. Acho que é lá na torre. Já passaram aqui. I got eyes on this area. Got a few untangles up in here. Acho que tem nego na torre aí. É que não é a torre aqui, né? É lá pra esquerda. Caralho, o Luciano é bem mesmo. Ó, eles estão lá. Let's go, target over there. Tá bom. G7 Scout here. Eu tô com ela. Heavy ammo here. Gotta hop up here. Select fire. Vamos ali no outro ali. Preciso desse aqui, ó. Barrel ali, choke. Ó. Preciso do barrel choke. Tô indo, peraí. Chegando aí. Vai jogar aí a cordinha? Peraí, vou jogar daqui. Te linda aí o bagulho. Ui, errei! Caralho, que burro. Eu vim pegar ele e não apareceu, ué. Ó, ninguém vem aqui, hein. O cara tá indo embaixo, eu acho. Acho que ninguém foi lá no... Tem esse keeper aqui também, Prowler. Tô olhando aqui de cima, ver se tem cara em volta. Não, eu vou com esse que eu tô mesmo. Só quero uma mira. Standard heavy mag here. Level 3. Caraca. Standard stock here. Level 2. Boa. Deixa eu ver. Olha os pacotinhos indo pro brejo. Placing gas trap. Ó, tem cara ali, ó. Escudo roxo. Aqui, ó. Vão dar a volta aqui, ó. Falei. Eita, tá quitado, mano. Ah, ele é o Bloodhound. Caralho, Bloodhound tá. É o Bloodhound,
Hawk! Pega ele de costas. Tá rilando. Cuidado. Carai. Ai, Debug, por que você saiu de lá, velho? Porque tinha esse Bloodhound do inferno atrás de mim. Então, mas ele tava com a visão. Você tinha que ficar perto, porque daí você avisa e a gente atira nele. Eu marquei umas 40 vezes. Beleza. Que beleza, Marquinhos, tá filmado aqui, velho. Tá gravado. Beleza, cara. Você falou, ó, o Bloodhound vindo. Aí eu olhei e você tava lá embaixo. E dei F nele. É, eu pulei embaixo, porque ele tava me fuzilando. Sei, porque ele tava com a visão. E eu tava com a fumaça. Só dá. Deixa eu voltar um pouquinho a minha live lá. Tem a prova agora. Onde está o osso? Também foi 17. Foi meio troll. Eu não sou bom com ela, não. Não, mas tem que jogar junto, velho. Esse é o ponto. Ah, não. Morrer sim, mas daí eu não tinha culpa. O cara me viu e já saiu me fuzilando. Eu falei, vou tacar. Foi eu que joguei essa bomba que veio do céu. Eu falei, vou tacar a bomba porque eu acho que ele não vem atrás. Mas ele veio até o. Foi até o último. Bloodhound. Pocop. Introducing your champion. Pocop. Promovida. Let's land here. O cara aqui nesse. Indo pra lá, tá? Colete roxo aqui embaixo. Show. Colete aqui. Azul ou o quê? Sou branco, eu acho aqui, eu acho. Ai, carai, não vi aqui. Let's see. Body shield here, level 1. Tem uma longa aqui também, se quiser. Copy that. Ah, achei um roxo. Longbow eu quero. Tá lá embaixo, na parte de. Caralho. Beleza, tô indo lá. Scanning the area. Agora eu só preciso de. Só preciso de todos os equipamentos. Da minha arma. Estranho? Quer ir lá? Tá vazio lá? Fechado? Tá. Vou aqui embaixo por enquanto, depois a gente vai lá. Longbow. Body shield here. Level 2. You need one if you don't have it. You need one if you don't. Level 1. Attention, the champion has been eliminated. Trocar aqui. Spitfire here. Ficar com essa daqui mesmo. Flatline e longbow. Ó, não tem ninguém lá ainda. Tudo fechado. Então vamos. Do lado, né? Então, hein?
Tem uma casa aí no meio do caminho. Ah, deixa eu ver quantas munição eu vou precisar. Ó, tem uns caras indo lá agora. Tá descendo ali pelo cabo de aço, sabe? Tipo, voando. Tá ali, ó. Não, eu vou de long. Tá de longbow. Mas é onde eu marquei ali, ó. Eu vi os caras caindo ali. Eles tipo... Sabe quando vem de balão? Sim. Deixa eu ver se deve... eles já se movimentou, eles devem estar aqui. Vamos pra lá? Quer subir? É, mas eu acho que eles foram pra lá. Mas eu vi, parece só um. Parece que eles não vieram pra cá, não. Shotgun bolt here, level 3. Tá aqui comigo. Ah, o cara tá aí. Correu pra baixo? Foi pra baixo. Ali, ó. Tirei o escudo. Tô indo pro lado dele. Tem o invisível aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Ih, tá lá em cima. Aí foi. Caralho, depois você matia, velho. Tô sem escudo, caralho. Já. Aí. Oh. Oxe, não carrega o escudo. Tem mais gente? Não, ou foi todo mundo? Porque eu vi uma fumaça vindo dali, da onde você olhou mesmo. Tem outra pessoa aí, sim. Aí, ó. Ih, tá aqui perto da gente. Ali, ali, ó. Aê, boa. Whole squad down. Ah, ele morreu todo mundo. Give me a sec. Recharging shield. Mozambique dourado. Paz. Beleza. Fica esperto que vai vir gente, hein? Vamos subir então. Aqui, ó. O que você acha? Da hora que toda essa treta aí, eu não usei minha ult. Caramba, nem olhei se tinha mira. Tô sem mira na flatline. Ela é um pouco ruim sem mira. A longbow foi boa, mano. Eu tirei dois escudos com ela. É na frente aí, ó. Pra cá, ó. Tá pra esse lado de cá, assim, ó. Tirei o escudo, metade. Tirei metade do escudo. Quer descer? Ou deixa lá? Deixa lá, deixa lá. Daqui a pouco a gente desce. Tô olhando as costas aqui, porque... Marca aí, se você vê alguém, você marca.
Ali. Cara, eu não acerto. Ali, ali, ó. Ali, ó. Fica de olho na janelinha aqui, ó. Uhum. 50 segundos. Great, the ring is close. Smoke out. Os caras num sanduíche ali. Tem uma zipline ali. Que é... Ah, você pôs aqui? Deixa quer? Chegar mais perto. Ah, agora eles param de atirar, quer ir? Vai, vamos. Qualquer coisa eu volto. Eu vi, eu vi. Tem mais um embaixo. Tem mais outro aqui atrás, eu acho. Estão dentro. Ah, tá aqui, ó. Ah, é bosta. Tem um em cima do telhado. Cuidado. Ih, agora estão lá de longe atirando. Escoça, Newton, aqui, ó. Ai, tinha um no telhado, velho, um vermelho. Que era? Miragem? Consegui matá-lo. Acho que é miragem mesmo. Apareceu ele ali. Miragem. Deixa eu ver se deu certo o meu objetivo. Fuzil de assalto. Deixa eu ver o que é fuzil de assalto. Ah, isso mesmo. Ô, João, eu vou lavar agora o quintal aqui. Tá bom. Beleza, a gente se fala aí. Valeu. Valeu, falou.